Agora eu vi que você tava grande. Aí, Julião! Estamos ao vivo no Sport TV. Siga a gente na rede social. Vai lá no Instagram, @LigaOficial, é isso? Liga Oficial. O que tem de pé pra comer? Tô cheio de fome. Tem hambúrguer. Tem batata frita. Cachorro quente tem. Tô entendendo. Tem bolo. A bolo tem. Que beleza, tô cheio de fome. Vou acabar com a Levita já já. Vou acabar com tudo. Daqui a pouquinho o Internacional enfrentando a equipe da Ponte Preta. Os atletas já vão se dirigindo para o túnel da MrCheck.bet. Daqui a pouquinho vai rolar o hino para vocês. DJ Prime já está atento. Nossos locutores oficiais que estão com frio. Rapaz, como é que o locutor é de Curitiba? Terra que a sensação é menos 4, menos 5, neva. Jairo Júnior com frio, Jairo. Tá com frio, Jairo? Marcelo Cavalcante está com casaco também já. Vamos voltar nossos olhares para o mestre Lula. De olho no túnel da MrCheck.bet. Que isso? Doce? Não gosto de doce. Empada. Vou morder essa empada e vou apresentar as equipes. Não gosto de bolo. Amanhã eu vou treinar 5 da manhã com o Beto. 5 da manhã, aí Beto, lá no Mucuca. Ô meu irmão. Beleza. É isso aí, rapaziada. Mais uma vez. Amanhã você, Beto. Vamos tirar aquela selfie elevador. Quem quer, corre atrás. Internacional, que vem com Costa, com Anderson, Águia, Rodrigo Cardoso. E Brisa, campeão nacional. É, mestre Lula. É isso aí, rapaziada. Esse trio. A equipe da Ponte Preta se dirigir para o túnel MrCheck.bet. Aí, olha aí, rapaziada, os caras entrou no Águia aí, ó. Entrou voando. Estamos o Rubens Cardoso, Brisa tá também. Agradecendo a galera da Physio Sport Center. Os nossos fisioterapeutas aqui presentes. Atenção de detralha. Estamos próximos da apresentação. Are you guys ready? You guys ready? E os atletas profissionais de futebol, Anderson, Águia e Brisa. Senhoras e senhores, diretamente do túnel da MrCheck.bet, a equipe da Ponte Preta. Estamos prontos, mais um confronto agora na primeira rodada da Liga Nacional de Futebol em temporada 2023. D'Artagnan, você tá com frio, D'Artagnan? Ei! DJ Tralha, mostra o que você tem pra gente aí, rapidinho. Segovinha, campeão. Ih, rapaz, coincidência, cara. Tá vendo? Pegar o uniforme aí, pô. Aê.